4 é 4. É mesmo. Muita emoção. Não tem água. Não. Oh. Não tem água. Nenhuma. Está seguindo. Ei, uma vez tivemos cá, estava cheio. Ei. Pois é. Tem água ali embaixo. Ali na fonte. Ali no... Aqui não se vê. No sítio. Cascata da Foz já em 4x4. Está pouca água e muito vento. Mas o sítio ideal para vir à Serra da Estrela a banhos e ao costume. Sem ninguém. Muito bonito. Até já.